faz uma apertura pro Lulu, né? Você traz uma apertura pro Lulu e você fala de lá. Eu não sei se eu me distanço da hora. Cuidado, uma fragmenta de tuxi e prostrado. Está de ar. Puniste pé. É desse, tem uma equipa, não, seu fatimento, tá? Nossa, terminou, hein, tio?